vamos fazer um intervalo assim brevemente. Podem depois continuar. Podem falar, obviamente, mais baixo, um bocadinho do que gostavam. Portanto, chegou o Sérgio também, um enorme aplauso. Depois do intervalo. Noivado. Este chama-se Noivado, mora em Riclaria. Estendeu os braços carinhosamente e avançou, de mãos abertas e cheias de ternura. És tu, Ernesto, meu amor. Não era. Era o Bernardo. Isso não os impediu de terem muitos meninos e de não serem felizes. É o que faz a miopia.